dia, meus amores, tudo bem? Ó, a tia Aline veio aqui de novo no canal. Hoje a nossa aula vai ser de matemática. Vocês vão pegar o livro didático de vocês lá na página 50, tá? Sequências de números. O que são as sequências de números? São as ordens dos números. Como é que a gente vai fazer? Vamos pensar. Uma ordem de números de 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vocês vão pegar lá no livro de vocês, na página 50, e tem uma sequência de números de 1 a 50. E nós vamos fazer a nossa atividade. Na primeira questão de vocês, no livro de vocês, na letra A, está perguntando: que números vêm imediatamente antes do 30? Vamos procurar. Onde está o número 30? Aqui. Qual é o número que está antes do 30? É o número 29. Então, você vai lá na letra A e coloca número 29. E se eu perguntasse para vocês qual é o número que vem depois do 30? É o número 31. Então, vamos lá. A letra B está pedindo para vocês o número que vem depois do 19. Qual é o número que vem depois do 19? 19, 20. Vamos colocar lá. Número 20. Na letra C, o livro de vocês está pedindo para vocês circularem entre os números 31 e 40. O que é entre o 31 e 40? Vamos procurar. Onde está o número 31? Também aqui. Então, vocês vão circular os números 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 e 39. São os números que estão entre o número 31 e o número 40. Vamos lá agora para a página 51. Na página 51, na segunda questão, nós temos aqui, ó, o número 24. O que vem antes do 24? O que vem depois do 24? Antes do 24 é o número 23. Depois do 24 é o número 25. Observe, 23, 24 e 25. É a sequência. Então, aqui, sequência de números, 23, 24, 25, é a sequência desses números. Vamos para a próxima sequência. O que vem antes do 39? O que vem depois do 39? Antes do 39, 38. E depois do 39, 40. E no número 21, o que vem antes do 21, vocês lembram? Antes do 21 vem o número 20. E depois do 21, o número 22. E antes do 36? É o número 35. Depois do número 36 é o número 37. Antes do 27 é o número 26. E depois do 27 é o número 28. Vocês estão observando? São as ordens dos números. Lá na terceira questão, está pedindo para vocês completarem a sequência. Então, vamos completar. 1, 2, depois do 3. Depois é o 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E a quarta questão, vocês vão fazer sozinhos em casa, depois a Tia Aline vai corrigir com vocês lá pelo WhatsApp. Está dizendo aqui na quarta questão, qual dos números indicados abaixo representa a maior quantidade? E nós temos o quê? O número 13 e o número 31. Qual é o maior? É o número 13 ou é o número 31? Pensem bem. É o número 31. Então, vocês vão fazer lá bem bonitinho, que a Tia Aline vai corrigir com vocês, tá? Fiquem com Deus. Em breve estaremos juntos.